Olá! Tudo bem com você? Estamos juntos mais uma vez e hoje vamos conhecer e explorar as estações do ano. Você já conhece as estações do ano? Sabe como fica o clima e a natureza em cada uma delas? Uma das estações do ano é a primavera, a estação das flores e dos animais, quando a natureza fica bem colorida. O verão é a estação mais quente do ano. Os dias são mais longos e as noites mais curtas. O outono é a estação dos frutos, quando as folhas caem das árvores e a temperatura começa a baixar, se preparando para o inverno. E o inverno é a estação mais fria, onde os animais ficam mais recolhidos e em alguns lugares faz tanto frio que é possível até cair neve. A natureza é feita de fases. Então, após o inverno, recomeça a primavera e uma estação vem após a outra e se renova. Além disso, essas diferentes fases do ano proporcionam sensações no nosso corpo por meio dos cinco sentidos: o olfato, a audição, a visão, o tato e o paladar. Vamos juntos nos divertir e aprender com as estações do ano? E que tal uma brincadeira? Eu vou falar uma situação sobre as estações do ano e você deve decidir qual a escolha melhor para cada momento. Veja só! No inverno, a temperatura fica baixa e por isso sentimos frio. Qual alimento é o mais adequado para mantermos o nosso corpo quentinho? Acertou quem falou o chá! Eu adoro um chá quentinho quando está frio! Vamos a mais uma situação? O verão é a estação mais quente do ano. Que roupas são adequadas para usar nesta estação? Como no verão as temperaturas costumam ser mais altas, o ideal é utilizar roupas de tecidos leves e mais curtos. Para manter o nosso corpo saudável, é muito importante ficar atento ao clima e à temperatura. Já no inverno, devemos nos agasalhar e consumir alimentos que nos mantenham aquecidos. No verão, devemos comer alimentos mais frescos e usar roupas mais leves. Falando em roupas, que tal programar aí na sua casa um desfile das estações? Você e sua família podem usar roupas que representam as estações num desfile de primavera-verão ou outono-inverno. Faça suas poses e tire muitas fotos! Agora, vamos ver o que a Lola anda fazendo na casa dela? Oi, professora Ana Clara! Oi, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Aqui na minha casa, eu e minha família estamos fazendo algumas receitas para nos aquecer nos dias frios. Eu gosto muito de sopa! E também de tomar um chazinho quente! No quintal da minha avó tem uma horta com muitas plantinhas. Então, sempre que eu vou na casa dela e está frio, como nesses dias de inverno, colhemos algumas folhas e fazemos chá de hortelã. É muito fácil fazer chá, mas nós crianças não podemos mexer na cozinha e muito menos no fogão. Só os adultos podem preparar um gostoso chá quentinho. Eu não vejo a hora de chegar a primavera e o verão, quando os dias estarão mais quentes, porque eu posso brincar e me divertir muito na piscina. Professora Ana Clara, um abraço e até a próxima aula. Tchau, Pro! Tchau, amiguinhos! E você, também tem receitas quentinhas para se aquecer nos dias de inverno? Ou está como a Lola, com muitas saudades do verão, para se divertir em brincadeiras com água?
Bem, faça frio ou calor, chuva ou sol, o importante é sempre se cuidar, aprender e se divertir. Um abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!